of bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing. Natal é uma festa muito família, né? Confraternização, principalmente para quem tem criança em casa, tem toda aquela coisa do Papai Noel, do enfeite de Natal. É uma época, assim, eu acredito que seja uma época mágica. Então eu acho que realmente é importante a decoração, o carinho, o cuidado para ir criando esse clima, né, de festas de fim de ano. Olha, eu desde pequenininha, eu sempre gostei de árvore de Natal, desde a comunzinha até a mais chique. E assim, hoje, principalmente que eu tenho dois filhos, eu acho muito importante, principalmente pelos meus filhos, né? Decorar a casa, deixar a casa harmoniosa, né? É algo que é referencial desde de muitos anos atrás. Então eu não perco esse referencial de deixar minha casa bem bonita e bem natalina. Eu acho tudo muito lindo, eu acho que nessa época a gente tem uma energia muito positiva, a gente quer fazer com que tudo saia muito bem, a gente quer refazer os nossos projetos para o próximo ano, e o Natal é uma época de magia, eu acho tudo muito mágico nessa época. O sentido maior do Natal é o nascimento, né? Mas a representação dele é maravilhosa, muito enfeite, alegria, cores. E cada dia, cada ano que passa, tá ficando muito mais bonito, muito mais glamouroso, né? Nossa, é muito gratificante. Eu amo de paixão. Tudo que parte para criatividade, eu amo. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. Acontece no mundo inteiro, né? E é uma data que é compartilhada e festejada, né, por todos, né? Une a família. Então é uma data que a gente não pode deixar passar em branco. A decoração, eu acho que é o papel principal do Natal, né? Que traz alegria, felicidade, é muito sonho. Eu acho que não pode faltar decoração de Natal em ano nenhum, em lugar nenhum. Seja rico, pobre, eu acho que tem que ter. Realmente a Simone super inovou com uma árvore de animal print, que é uma tendência, né, no mundo, na moda. Tudo na moda hoje, roupa, acessório, tem tudo de oncinha. E ela realmente inovou, que é a primeira vez que eu vejo uma árvore de Natal de oncinha. E achei o máximo, achei bem legal, bem diferente e bem a cara dela. Eu achei muito inteligente. Achei que está chamando atenção as cores, as mudanças do que era o tradicional, né? Está bem diferente. Então é algo que realmente inovou. Então achei algo da parte da Fina Casa muito inteligente. Gostei muito. Estou deslumbrada. Estou assim, olhando para todos os lados e apaixonada. Eu adquiri uma árvore que eu vou colocar na minha empresa. E estou aqui buscando os detalhes para fechar mesmo essa compra. E fechar com chave de ouro, com o consultor que eles têm, que está me dando a maior força. Estou assim, muito feliz, muito satisfeita. A Fina Casa veio para renovar, né? Tá tudo muito novo, tudo muito, muito glamouroso. A cara da Simone, porque ela é cheia de glamour, né? Então, eu acho que a Fina Casa veio para fechar ou abrir, né, com chave de ouro. Está muito lindo. Olha, bastante diversificada, né? Muitas cores, né? Bem, bem colorido e tem assim... É decoração para todos os gostos, né? Quem quiser achar alguma decoração assim diferente, que é a sua cara, aqui é o lugar. Excelente, muito bom gosto. A Simone sempre tem ótimo gosto. Tudo aqui, aliás, dela é perfeito. Eu acho assim, 100%, nota 10, não tem que reclamar. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing. Nossa, muita coisa interessante, muita coisa legal. A mistura com aqueles dados animais, né? Da estampa de onça, que chama-se animal print, que tem as estampas de onça, de zebra, enfim. Muito interessante essa parte, achei essa mais diferenciada de todas. E as cores, a gente é muito acostumado com o vermelho, o verde e o dourado.
E aqui não, aqui as cores se misturaram bastante e essa mistura de cores trouxe uma alegria diferente. Agora, eu também confesso que as cores tradicionais ainda me chamam muita atenção, mas já comecei a abrir um pouquinho a cabeça para mudar um pouco essa cor do Natal. O Natal é coisa que vem desde da era cristã, desde muito tempo atrás, e Natal é Natal. Então nós, desde criança, a gente tem um Natal, nem que seja com um pinheirinho muito pequenininho, com pequenas coisas como uma mega árvore de Natal, com várias decorações. Então assim, o Natal tem que estar ele está dentro de cada um de nós. Então assim, nós viemos só realçar isso. O Natal é uma coisa mágica. Então assim, todos nós temos um Papai Noel dentro de nós. Eu sou uma pessoa assim que sou apaixonada pelo animal print. Então quem me conhece sabe que vira e mexe, mesmo de vermelho, eu tenho um detalhe ou outro de animal print. Então, assim, é uma coisa diferente. Goiânia não teve nem outra época, ele teve o Natal desse jeito. Então, eu apostei. Não são grandes quantidades, mas eu vim trazer uma novidade para Goiânia, que é o animal. E, pelo jeito, eu tô fazendo maior sucesso. São poucas unidades. Então, assim, você que quer ter um animal na sua casa, vem para cá, porque o da minha casa eu já garanti. Eu quero que vocês também tenham uma árvore diferente esse ano. E a Fina Casa continua com o tradicional, que é o vermelho, vermelho com branco, vermelho com verde. Isso a gente permanece, porque a gente tem os clientes fiel que gosta do tradicional, do vermelho. Mas a gente tem o azul, tem o dourado, tem o roxo, que também é uma nova tendência para esse ano. Então, assim, a gente tem para todos os gostos. Tem verde, tem o infantil, que ele está cheio de cupcake. Um show, um luxo. E todos nós temos um Natal repleto de saúde, de paz, só coisas boas, porque o ano, o Natal é realmente o fechamento do ano. Que esse ano termine com muitas coisas boas e que 2015 venham com muita saúde, muita paz, muita novidade e vem para a Fina Casa. Na Fina Casa você encontra o que você precisa. Jingle horse, pick up your feet. Jingle.